Só a voz de Deus é como o som de muitas águas. Alguém aqui já foi na praia à noite, na beira da praia? Alguém já foi? Não, não é fazer macumba não, é só ir lá mesmo. Alguém já foi? Você já ouviu o barulho da onda quebrando? Mas ali é uma praia. A Bíblia diz que a voz de Deus é todas as praias do mundo se quebrando junto. Um texto da Bíblia que o povo interpreta mal: Deus não procura adoração, porque adoração ele tem sobra. Deus está procurando adoradores. Aí você não gosta de barulho não? Então lá vai a notícia ruim. Qual, pastor? A Bíblia diz em Isaías capítulo 6 que os serafins ficam olhando um por outro e dizendo: Santo, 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 Santo. A Bíblia diz em Apocalipse capítulo 5 que os seres viventes de desonra, glória, louvor, adoração sejam dados a Ele. Agora escuta isso aqui: até os veinhos do céu são animados, irmão, porque a Bíblia diz que em volta do trono de Deus existe 24 anciãos assentados em 24 tronos, que joga a coroa no pé dele e se dobra dizendo: honra, glória, louvor e adoração. Se não gosta de barulho, eu não sei para onde você vai, porque o céu é barulhento e se o ensaio aqui está pronto, acabou. Agora pega essa porque é profética. Isaías diz no capítulo 6 que quando os serafins dizem santo, o umbral da porta se movimentava. O umbral de porta é para ficar parado, mas quando você adora, até o que não movimentava ganha movimento. Eu vim aqui profetizar. Levante a mão para receber. Quando você começa a adorar, haverá uma manifestação. O barulho, estou sentindo ele aqui, que vem do céu, é de glória, é de honra, é de louvor. Aí o texto diz que todos que ficaram foram cheios. Segura a mão de alguém aí, se ele quiser pegar na sua mão, pega você na dele só de raiva. Olha dentro do zoião dele aí e diga para ele assim: só quem ficou é que foi cheio. Deus não tem compromisso com quem vai, Deus tem compromisso com quem fica. Agora segura a mão dele e diga: se hoje eu sair cheio, se hoje eu sair tocado, diga: você também vai. Diga para ele: a mesma unção que eu estou recebendo, eu profetizo. Ai, eu estou te avisando que o bebê não está na casa. Isso que sai da minha boca é verdade. Eu profetizo que cada membro dessa igreja seja tomado pela glória de Deus. Agora! Enquanto você adora, o Espírito Santo vai se manifestar. Eu profetizo que cada membro dessa igreja seja tomado agora pela nuvem dessa glória. Desceu, desceu, desceu. Eu estou sentindo ele aqui, eu estou te avisando. Deixa eu correr. Quando o Espírito vem, ele vem em 6 símbolos. Primeiro símbolo do Espírito Santo é fogo. É o quê? Para que serve o fogo, pastor? Quando irmão pula na igreja, fogo é efeito dele. O fogo só tem uma finalidade. Qual? Queimar. Queimar o quê? O que não presta. Fogo vem para
trazer santidade. Então eu não acredito em alguém que diz ser cheio do fogo do Espírito e vive uma vida imunda. Eu não creio em alguém que diz ser uma vida cheia do fogo do Espírito e vive na fornicação, no adultério, na mentira, no engano, na pornografia. Não acredito. Quem tem fogo, o fogo queima tudo que não presta. Sabe qual é o problema do evangelho que estão fazendo hoje? Ah, Jesus morreu para nos fazer felizes. Diga para o seu irmão, está enganado. Irmão, Jesus não morreu para fazer ninguém feliz, não. Porque se ele tivesse morrido para me fazer feliz, pastor, ele ia dizer, sede feliz porque eu sou. Mas ele diz, sede porque eu sou. Porque tudo que te faz feliz não te faz santo. Mas a santidade vai fazer você viver feliz com ele para sempre. Não adianta dizer que tem, mas viver a vida de qualquer jeito. Um fogo que só pega no Congresso é fogo de palha. O fogo do Espírito tem que queimar o mundo todo em você. Um fogo que só pega no culto especial. Para quem tem o fogo do Espírito, todo culto é especial. Agora, o que é santidade? Ninguém é santo. A gente está em um processo de santificar. O que é santificação? É melhorar todo dia. Agora tem gente que parece que quanto mais o dia passa, pior ele fica. Muda de vida. E o fogo é para trazer purificação. Segundo o símbolo do Espírito Santo, é vento. Para que serve o vento? O vento é como o nosso oxigênio espiritual. Irmão, você consegue ficar meia hora sem respirar? Quer tentar? Eu te espero. Se você viver e voltar para contar, milagre. Porque ninguém consegue ficar meia hora sem respirar. Então isso significa que quem não tem o Espírito Santo está morto. Porque ele é o seu oxigênio espiritual. Você lembra de Ezequiel 37, quando o Espírito entrou no vale, o que a Bíblia diz? Cada osso se juntou ao seu e ele trouxe vida. Primeira coisa, você passa num lugar onde tem um esqueleto de qualquer animal, você vai procurar, os ossos estão espalhados, mesmo sendo um. Imagina um vale cheio. Tinha osso dele que estava aqui, que o país dele estava no norte, o outro estava no sul. Quando o vento soprou, Deus não é brasileiro. Se Deus fosse brasileiro, ele ia dizer, junta esse osso com esse aí mesmo que vai dar certo. Mas a Bíblia diz que cada osso juntou ao seu. Porque quando o Espírito Santo soprar na tua vida, tudo que está fora do lugar vai voltar para o lugar. E diz a Bíblia que quando o vento sopra, colocou-se de pé um exército. Então a finalidade do vento é trazer vida. Terceiro símbolo do Espírito Santo é água. Para que serve a água? Para tomar banho. Até no frio, tá? Para matar a sede. Eu vou ficar com a sede. O problema não é falta de água. O problema é falta de sede. Porque a água tem de sobrar. Você percebeu que as pessoas não têm mais interesse pelo Espírito Santo? Irmão, eu orei 5 anos para ser batizado com o Espírito Santo. Chamava os enfermos na frente, eu ia. Você está doente de quê? Não, só quero ser batizado. Chamava os ímpios na frente, eu também ia. Você quer aceitar Jesus? Não, quero ser batizado. Chamava para ser batizado, eu ia. Você quer o quê? Quero ser batizado. 5 anos. E eu ia todo culto, todo evento, todo dia que chamasse. E o dia que Jesus me batizou, eu estava no monte, nem estava na igreja. Mas havia uma sede. Sabe qual é o problema dessa geração? É que eles têm sede de Jesus só no louvor. Acabou o culto, Jesus nem ninguém mais para eles. Na igreja todo mundo ama ele. Acabou o evento da igreja, ninguém ama ele mais. E você não percebe que a sua vida se tornou uma terra seca. O salmista diz que como a corça suspira por corrente de água, ele tinha sede de Deus. Essa geração tem sede da Netflix, tem sede do WhatsApp, tem sede das redes sociais,
mas não tem sede do Espírito Santo. E sabe qual é o problema? Vou te dar um exemplo. Se você tiver com muita sede, alguém te dá um copo de Coca-Cola gelado, você toma, é uma maravilha, ela mata a sua sede momentaneamente, mas não mata a sua sede de vez. Alguém te dá um copo de suco de limão que hidrata mais, uma água de coco, ela mata a sua sede momentaneamente, mas não mata de fato a sua sede, porque nada substitui a água. Você sabe que tem gente que vive procurando coisa e continua sedento? Porque você está bebendo da fonte errada. Aí você procura, mas a sede continua. Tem gente que tem dinheiro, mas não é feliz. Tem casa boa, mas não é feliz. Tem um casamento, casado, não é bonito, a mulher é bonita, tem filho, mas nada parece que preenche. Por quê? Porque está faltando alguém. Quem? Deus. Segundo o saudoso doutor Billy Graham, existe um espaço dentro do homem que ninguém pode suprir, a não ser a presença do Espírito Santo. Então você pode ir para qualquer lugar. Se você não tiver, ele vai continuar com sede de alguma coisa. Agora, o dia que você beber dele, você pode morar numa choupana, numa rua sem calçamento. Você pode morar numa casa de sapê, mas se ele estiver lá dentro, a sua alma é preenchida. Vamos lá. Outro símbolo do Espírito Santo é bomba. É o quê? Olhe bem aqui para mim. Olhe bem para mim. Escute o seguinte. Você pode ler a Bíblia de Gênesis, Apocalipse. Se alguém achar, depois me procure e me fale. Não existe ninguém na Bíblia que recebeu o Espírito em forma de pomba, a não ser Jesus. Você não acha ninguém mais, só ele. Sabe por quê? Porque pomba representa pureza. Pomba representa o quê? E o único que veio à terra, nasceu santo, cresceu santo, viveu santo, morreu santo, ressuscitou santo, subiu santo, continua santo, vai voltar santo, vai buscar a igreja santa, se chama Jesus Cristo. Se alguém disser que viu uma pomba voando na sua cabeça, repreende a outra. Que outro, pastor? A pomba aqui fica girando assim. Que o único que recebeu veio em forma de pomba foi Jesus. Então dispensa o comentário. E agora eu vou chegar no tema da festa. O que o símbolo do Espírito Santo é óleo, unção. Já perceberam, irmão, que a gente fala muito sobre unção, mas quase ninguém sabe o que é? O que é unção? Esse dia um amigo disse: não, pastor, unção é porque unção não é para unção. O que é unção? No dicionário Aurélio, que é Aurélio? Dicionário de português. Unção é ato ou efeito de ungir. Que é unção? Alguém pega o óleo, unge a sua cabeça, você está cheio da unção porque ele te ungiu. Mas numa linguagem espiritual, unção é uma capacidade dada por Deus para você fazer o que a maioria não sabe. Porque na Epístola de João ele diz: vocês têm a unção do santo e sabeis de tudo. Então diga comigo, quem tem a unção, se não sabe, aprende. Aí eu digo assim: pastor, eu queria fazer algo na igreja, mas eu não faço porque eu não sei. Busca a unção, que a unção te ensina. Então olha para o seu vizinho, dá um sorriso para ele, mostra se escovou o dente e diga para ele assim: na verdade, na igreja só não trabalha quem não quer. Porque o que você não sabe, a unção vai te ensinar.